40% das pessoas roncam, mas ainda sonham. Por quê? Ronco. Todo mundo conhece, né? Mas você sabia que roncar alto pode acabar com o seu sono REM? A fase dos sonhos. Menos sono REM, menos sonhos malucos. Então, se você ronca mais que uma bateria de escola de samba, seus sonhos podem estar ficando de lado. E você, conhece alguma curiosidade que ninguém mais conhece? Conta pra gente nos comentários. Quer aprender como fazer dinheiro com a internet e conquistar sua liberdade financeira? Dê o primeiro passo clicando no link do meu comentário.